Tá tomando choque, tá sendo eletrocutado. O jacaré tá morrendo. Gente, é incrível a natureza. O jacaré sendo eletrocutado. O jacaré sendo eletrocutado. Corre aqui! Rápido! Corre aqui! Assiste aqui, vem ver, rapidão! Corre aqui, moço, vem ver! Corre aqui! Vem ver, eu peguei um bichão aqui, ó! Rápido, rápido! O jacaré morreu aqui, ó! Corre, moço! Você tá com... Corre! Cara, impressionante! Nunca vi isso na minha vida! Silêncio, silêncio, vem ver! Cara, impressionante! Nunca vi isso na minha vida! Vem ver! Olha aqui! Arruma uma forquilha e um laço aí, rápido!